I've been counting down the days to get out. I've been looking for a way from this town. Vizinho. Toma. O motor de caminhão de carro, sabe? O Jack, o Jack, o Jack, errou. Arma da mão. O Jack caiu lá embaixo. Quase, tia, vizinho. Morreu. Vizinho, aqui não, da vizinho. Olha o Jack. É consagrado, Jack. De perto eu falei que eu sou bom de sniper, Jack. Pode tentar, filho. Ai, falei brincando, Jack. Corta. Erra, Jackzinho, erra. Erra, Jackzinho. Erra, eu falei, pô. Acertou. Errou. Sorte que eu acertei, mano. Ai, eu... Foi mal, alguém, eu esqueci. Fudeu. Um checkzinho, vem. Ô, Jack. Já dá mais sorte dele. Sorte dele. Não vou apelar agora. Agora eu vou apelar com o Jack. Pô, achei que ele ia dar a volta, mano. Agora o Jack vai ficar preso, ó. Ai, bugou. Me bugou, Jack. Puta pra vem, cadê o Jack? Vem, Jackson, vem. Me bugou.
Modo hard, modo hard. Vou esperar mais um entrar, hein? Não vou matar, vou esperar entrar. Ó, entrou dois, mano. Três agora. Pega visão. Toma. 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 A gente desvia do soco do Lucifer. Nossa, quase que eu dou um perfeitinho. Ô, Jake, toma. Nossa, os tricks são muito ruins, mano. Assim, paradão. Tenta assim. Mano, ele vai pegar minha kill, filho. Nossa, aqui, né? Dois. Ai, ai. Nossa, eu matei ele pulando. Ó, os caras pra não morrer aperta S, que bando de safado. Ah, morreram os dois, então tá de boa.